Vamos, Ale, vamos trabalhar, Ale. Vamos trabalhar, filho. A galera quer ver funcionar. Alguém tem que trabalhar, né, cara? Olha, Me deram uma mangueira de presença aqui pra ficar mais... vai ficar tomando diesel. Tomando diesel. Caramba. Como é que aguenta? Você pode matar meu? Vamos matar meu, deixa eu matar. Vamos. Ô, Guigo, ó, patrocínio aqui, ó. Do Christian ali, da AP Motorsport. Ah, o metanol, né? É, o homem vem e não traz metanol. É, faz parte, né? Alguma coisinha a gente esquece, Ele né? comprou 10 ali do Christian ali, ó. Fortaleceu a gente aí. 10 vai pegar na visão. Aí, Cris. Só vai dar pra dar uma partida só. É isso aí. Só uma funcionada. Só. É, o que importa é que você vai fazer a alegria do pessoal com certeza, aí. Tamo né, junto, Cris. falando fora. E aí, mano? Galera gosta de barulho, né, galera? Gosta, né, irmão? Não gosta da bagunça também, né?